Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Tudo bem por aí? Iniciando um videozinho aqui com vocês. Olha aqui, gente, o que eu tava fazendo? Enchi o potinho aqui de pimenta bode, porque o pé tá carregado de pimenta bode madura, né? E aí eu tive que tirar pra ele poder carregar novamente. Aí eu tenho esse resto de cachaça aqui, ó. E aí eu vou colocar aqui, ó. Só deu esse aqui, gente, mas depois eu vou comprar outra lá e cubro. Eu gosto de fazer a conserva assim, com cachaça. Aí eu vou colocar uns três dentes de alho aqui dentro. E vou tampar e deixar conservar. Tô iniciando esse vídeo com vocês, ó. Ali tá a Perla, que acordou, e aqui é feijão, gente, ó, estou cozinhando um feijãozinho aqui pra nós. Aqui já tenho carne, que tá aqui descongelando um bife, vou fazer um almocinho hoje bem delicioso. O Marcos tá com os homens lá pra outra fazenda, lembra daquele vídeo do protocolo, do gado, enfim, pois é, hoje eles vieram, tá, pra colocar os implantes nas vacas lá. Ele disse que ia ver se conseguia filmar pra mim alguma coisa, porque tá ele mais 6 homens lá. E pauleira, viu, gente? Pauleira. Pera, faz que dá pra mim, tá? Eu não comi ainda, não. Nem tomei café da manhã ainda, gente. Tava aqui aguando grama, limpando tudo, ó. Piscina limpa. Por aqui, ó, tá tudo limpo. Vou fazer o almoço, talvez os homens venham almoçar aqui, se der tempo, porque eles vão mexer com o protocolo lá, colocar os implantes nas vacas lá, e vão vir pro curral aqui de casa para fazer nas vacas leiteira. Se o Marco não conseguir filmar lá, mas depois do almoço, eu vou filmar aqui para vocês, tá bom, gente? Então, simbora. Fazer almoço, já coloquei uma canjica ali de moi pra fazer um lanche da tarde pra eles. Vou mostrar aqui pra vocês, gente, ó, o meu pé de pimenta bode. Vocês viram que no outro vídeo tava carregado de pimenta vermelha madura, né? Deixa eu mostrar aqui. Olha, gente, ficou bem pouquinho, ó. Tá vendo, ó, aqui é verde, ó, madura. As murchinhas mesmo, assim, ó, eu tirei todas. Pra quê, Marta? Pra ele poder carregar novamente. Ó, tem aqui umas, ó, pequenininha. Ó, tá vendo? Se você deixar ele carregado de pimenta vermelha, igual ele tava, olha o tanto aqui, murchinha, gente, ó. Eu vou pegar umas 3 aqui, porque eu vou plantar ali. Pra quê? Pra fazer mudas, tá vendo? Deixei só as verdes. Se ele ficar muito carregado de pimenta madura, gente, ele não carrega novamente, entendeu? Aí aqui, ó, tá vendo? Já vai nascer florzinha, tá vendo, ó? E aí, as pimentas maduras impede ele de carregar novamente, ó, florzinhas aqui. Então, eu tirei, gente, molhei tudo já por aqui hoje, ó, a grama, colar, já peguei lixo, já molhei tudo por aqui, ó. Olha a minha lindeza, da minha Jade. E aí essas daqui, gente, o que que eu faço? Vou partir elas com a faca. E eu vou... Aqui tá tudo sujo, tá vendo, gente? Precisando de limpar. E eu vou limpar essa semana, mas é muito neto. Aí aqui era uma cebolinha que eu tinha plantado. Aqui, ó. E eu vou plantar aqui, fazer umas mudinhas de pimenta bode. Aqui, ó. Vou cavucar. E vou plantar. Olha aí, gente, ó. Plantei aqui, ó. Daqui uns dias, temos muitas mudinhas de pimenta bode. E aqui eu vou limpar tudo por aqui, deixar tudo limpo. E é isso, gente. Vou ali tomar um cafezinho com a Perla, porque nem tomei café da manhã hoje ainda. Gente, ó, simbora na correria. Aqui a comida pra Rubi, né, que eu fico juntando aqui. A carne minha já tá, é bife, tá, gente, que eu vou fazer hoje, ó. E tá aqui descongelando.
Já vou tirar esse feijão aqui para mim colocar a minha canjica que tá de molho, porque eu acho que ele já cozinhou. Aqui temos umas vasilhas para lavar, só fechar aqui, que aqui, gente, essa cortina parece que não, mas ela tampa o sol, sabe, do rosto da gente. Eu vou fazer um, como diz minha sogra, um picadinho de batata. Vou fazer, já tá aqui cortar, aqui para mim descascar e cortar e colocar aqui nessa panela que já está com manteiga. Aqui eu tenho, ó, a minha canjica que eu coloco de molho. Coloquei de madrugadinha ainda, tá, gente? De molho. O que eu vou fazer é pro lanche da tarde, tá? Então, simbora. Vou mostrando algumas coisas para vocês. Aqui umas a pérola comemos. E eu já deixei aqui pra Rebeca que ainda tá dormindo. E estamos por cá, gente. Tudo na santa paz de Deus. Aqui, ó, já a pimenta bode. E eu vou descascar alho. Vou colocar uns três dentinhos aqui dentro, ó. E terminar. Depois finalizar aqui com cachaça. Tem gente que faz com óleo também, tá, gente? Eu gosto muito da cachaça, tá? Parece que fica mais gostosa, eu acho, né? Então, é isso. Simbora cuidar no almoço. Gente, à medida que eu for fazendo, vou mostrando pra vocês. Olha aqui meu picadinho de batatinha, que por sinal, gente, é maravilhoso, tá? Eu corto a batata assim, ó. Coloquei alho, cebola, chimichurri. E coloquei um pouquinho de açafrão e sal, tá? Já dei uma recheada nela. Aqui, ó. Bem boa. Quase até queima. Por isso que vocês estão vendo uma aguinha, ó. Que eu coloquei uma aguinha ali. Aí, feito isso aqui, eu vou. Ó. Esse tanto de água aqui já tá ótimo, tá? Que ela fica com um caldinho grosso. Vou tampar aqui e vou mostrando pra vocês. Tá bom? Somente isso. Aqui já é a minha manteiga, que eu já vou cortar a carne. Aqui, ó, meu feijão cozidinho. E já coloquei aqui atrás, ó, cortei uma calabresa, alho e cebola para mim temperar o meu feijão. Porque hoje eu cozinhei ele sem tempero, tá? Mas geralmente eu cozinho ele, gente, já temperado, tá? E aí, vou fazendo aqui. Agora a Pérola vai lavar as vasilhas e eu vou cortar a carne. Gente, ó, eu também vou fazer um bolo de milho, tá? Já tem receita aqui no canal. Quem quiser, eu vou deixar o link dessa receita no primeiro comentário, tá? Ou então na descrição do vídeo. Vai 2 latas de milho verde com a água, tá? No liquidificador. Gente, esse bolo aqui, pra mim, é o melhor bolo de milho que existe, tá? Você vai colocar todos os ingredientes, menos essa lata de milho e menos o flocão. Esses dois aqui é por último. Ó, gente, já coloquei aqui, ó. E detalhe, a gente mede tudo na própria lata, tá? Açúcar, leite, só o óleo, que eu não gosto de colocar a lata cheia de óleo, tá? Os dois ovos e o milho verde, agora eu vou bater eles aqui. Ó, já coloquei uma lata de flocão. Agora eu vou colocar a segunda lata sem água, tá, gente? Eu gosto de colocar a segunda lata sem água. E agora eu vou colocar uma tampa de fermento. Aí eu só vou pulsar, não vou bater, porque eu gosto de sentir o milho ele ficar assim. A primeira batida você bate bem batido para bater os ovos e tudo. Essa segunda agora é só pulsar, tá? Que daí. Fica uns caroços assim do segunda lata de milho só quebrada. Olha aí, gente, ó. Fica assim, ó. Uma massa cremosa. E olha os pedaços de milho lá, tá vendo? Eu amo esse bolo, gente. Pra mim é o melhor bolo de milho que existe. Aí, gente, ó. Pode ir requeijão cremoso. Deixa eu ver aqui. Mas aí, aqui eu não tenho requeijão cremoso. A Pérola cortou, ó, queijinho. Fresquinho aqui de casa, ó. A forma já está untada. Ah, Meu não, não é forno. redondo, então pode cortar um. É. Mas não precisa muito, não, Pérola. Meu forno já está ligado, pré-aquecido, tá, gente? Aí aqui, ó. Pode ser requeijão. Acho que assim é melhor, Pérola. Aí aqui, Não, ó. Vou combina. só colocar alguns. Assim em cima, ó. Que queijo fresco, né, gente? Tá a roça aqui da hora. É, Um tem mas. um lugar quadrado, outro. É, mas não tem nada não. O importante é tá gostoso. É, tá bom, gostoso, derrete mais. É. Aí aqui, gente, ó, meu forno já está ligado. Olha.
180 graus. Gente, peguei uma dica da seguidora. Tirei aquela bandeja que tinha aqui, que ela é de captar manteiga, né? Quando mexe com assar coisas, né? Então, eu tirei a dica e melhorou bastante, tá, gente? Aí, agora, vou só colocar aqui, ó. Meu bolo. 180 graus, tá? Já eu mostro pra vocês. E por aqui, seguimos, ó. Aqui já temos batata. Ó, gente, eu gosto dela assim, ó, tá vendo? Tá cozidinha, mas não tá derretida, mas tá cozidinha, tá? Tanto que não pode nem mexer muito, tá uma delícia. Aqui, ó, meu feijão, tirei do fogo, mas continua ainda fervendo. Já está no jeito. Aqui, ó, a carne fritando, que eu vou fazer frita, é bife acebolado. Aqui já coloquei a minha canjica no fogo. E aqui, ó, a Pérola fez o arroz. E aqui, gente, Rebeca, vocês estão vendo que nunca acordou, né? E aqui a Pérola fez o arroz. Eu coloquei o arroz no gás, gente, porque eu vou usar aqui pra cozinhar a canjica. As marmitas já estão aqui prontas. Já vou colocar. Ó. Milton Neto já chegou por aqui, né, Milton Neto? Fala oi, Milton Neto. Olha aí, gente, a coragem dele. Chegou pra buscar almoço. Aqui, ó, a Pérola vai fazer um cafezinho, porque eu vou levar, vai levar café, né? Fiz um suco de limão que o Marcos pediu. E aqui, ó, o bife já tá quase no jeito. Arroz no jeito, que já mostrei pra vocês, né, ó, feijãozinho, já tá no grale, e a batata também já está no jeito aqui. Vou ajeitar aqui pra arrumar as marmitas, o bolo aqui, gente, ó, também já tá por aqui quase pronto. Gente, ó, pra quem não sabe, isso aqui é uma capanga feita por mim mesmo, que é pra carregar comida, né, gente, pra roça. Aí aqui, ó, já tá a comida, as marmitas, fiz o suco de limão. Muito nessa, será que esse suco aqui dentro não vai esquentar? Não, não. Pois é, mas leva ele na tua mochila, naquela preta, viu? Pra ele não esquentar, bem aqui. Aí, gente, aqui tá a garrafa de café, ó, as marmitas. Um suco de limão daqui, ó. Aqui tá as colheres com os copos descartáveis. O copo, o Milton Neto já tá almoçando aqui, né, Milton Neto? E eles vão levar, gente, ele vai levar a comida lá pros homens.
Aí, gente, a Miltonete, vocês devem vir o quê? Umas 2 horas? Eles vão vir, gente, umas 2 horas, com a Miltonete disse que não deu tempo de acabar lá ainda, porque como eu disse pra vocês, talvez eles viriam comer aqui, né? Mas não deu tempo. Então a Miltonete vai levar a comida, quando eles terminar lá, eles vão vir aqui pro curral daqui de casa mexer com as de leite, né, Miltonete? E aí eu mostro pra vocês, tá bom? Ó, lá já tá no fogo a canjica, cozinhando, que na hora que eles chegarem eles vão lanchar a canjica, e tá o bolo de milho também. Tchau, vai com Deus. Quando chegar o lanche já vai estar pronto. Gente, olha aí, ó. Quando eu digo pra vocês que esse é o melhor bolo de milho. Pra mim, não tem igual. Olha o queijinho aqui, gente, ó. Fica igual quando a gente coloca cuscuz no... Queijo no cuscuz. Olha aqui, ó. Olha isso, gente. Pra mim, o melhor bolo de milho que existe é esse aqui. Ó. Tá vendo, ó? Que dá de ver os caroços de milho. Porque não bate muito. Agora eu vou... É meu almocinho de hoje, gente. Delícia. Gente, ó, já é umas 2 horas. Marco deve estar quase vindo já. Aqui, ó, a minha canjica. Ó, gente, coloquei amendoim. Quem aí ama canjica com amendoim? Gente, tem muitos lugares também que conhecem aqui como munguzá. Aqui a gente conhece como canjica. Ó. Eu coloquei um pouquinho aqui pra me experimentar. Ó. Delícia, tá, gente? Coloquei só o leite, tá? O açúcar. Não coloca açúcar na hora de cozinhar, só depois que ela cozinhou. Eu venho com açúcar, com leite e coloca amendoim, no caso da amarela. E quando ela é branca, gente, eu gosto de colocar coco, tá? Diz aí. Deu um trabalho? Ei, deu um trabalho? Sério? Misericórdia. Gente, até o galo concordou. O tanto que eu tô cansada esses dias, vocês não acreditam. É, todos esses dias cozinhando pra peão, né? Aqui no curral. E hoje, esses homens desde ontem estão mexendo com esse gado na outra fazenda, né? Eu acordei bem cedo hoje, eram umas 4 da manhã. Poder arrumar café da manhã pro Marco. Ele foi pro curral primeiro, né? Tirar o leite. Depois ir lá pra outra fazenda, já tomado café, que os homens já estariam lá esperando eles. Lavando roupa, porque não é só almoço, tem toda a organização da casa, né? E almoço tinha que estar feito na hora certa, tipo 10h30 o almoço tinha que estar pronto. A Miltonet chegou pra vir buscar, né? Ele disse que umas 2 horas, 2h30 eu chegava aqui pra estar com o lanche pronto, né? Que é agora. São nem 2h30 ainda. Olha o vento, gente, que tá aqui. Eu nem tirei um cochilinho depois do almoço, esperando mesmo ele chegar, pra ele não chegar e eu estar dormindo, né? Tô esperando eles ali com a canjica no fogo, né? Mas... Férias, né, gente? Mas, como diz a Milton Neto, nós trabalhamos mais nas férias do que quando não está de férias, né? Mas glória a Deus por isso, né, gente? Graças a Deus temos força, coragem, saúde para trabalhar, né? Louvado seja o nome do Senhor. Só compartilhando mesmo com vocês, mas esses dias tem sido bem puxado, mas o Marco já disse que amanhã nós não vamos fazer nada. Hoje ele termina o gado e ele já vem aí com uns 15, 20 dias assim, pegado. Ele disse, meu bem, amanhã vamos descansar. E é isso. Esperar eles aqui pra eles comerem a canjica, né? O lanche da tarde, pra eles agarrarem ali no gado daqui. Ah, Milton Neto, vai lanchar primeiro ou eles vão pra lá pro gado?
Eles vão vir lanchar aqui primeiro? Ah, já fez, foi pegar lá? Valeu, gente, não vão vir nem jantar agora, nem lanchar. Meu Tunésio já pegaram lá. Uai, o lanche aqui tá pronto. Será que teu pai não quer lanchar primeiro, não? Nada não, pode ir. Eu vou lá no curral, gente, daqui a pouco, quando o sol esfriar um pouco, eu vou lá gravar um pouco pra vocês daqui. Mas o sol tá muito quente aqui, 2h30, né? Mas é muito neto que já estão agarrados. O Marcos nem veio aqui ainda, gente. Só a Mesoneto. E é isso. Gente, olha o sol que tá aqui, meu Deus. Ó, meu neto tá indo lá fechar o gado, que é as vacas de leite. Elas estão lá, tá vendo elas lá? E ele tá indo lá fechar. Os homens já tá no curral, vou lá mostrar pra vocês, mas o sol tá tão quente, gente. Olha o sol trincando em pleno meio-dia, trincando. Ó. Já tem algumas aqui, gente, fechada, e ele foi lá fechar o restante. Mas daqui a pouco eu vou lá, porque realmente tá quente. E assim que ele fez aquela casinha lá. Gente, olha o sol. Tô indo aqui no curral, mas eu não sei se pode gravar, né, gente? É um pessoal de fora, a gente não conhece. Nem todo mundo gosta de gravar, né? Ser gravado. E pra gente gravar também, tipo, sem educação, vou aqui, vou assuntar. Meu bem! E aí, já tá acabando? Já tá acabando? Gente, mostrar uma pra vocês aqui que já tá implantada, ó. Tá vendo? Aquele negocinho azul ali do lado de fora é o implante, né? Eu sei porque o Marco já fez isso uma vez, ó. Então essa daqui já tá implantada. As que estão indo lá na frente, acolá também, já tá implantada. Aquela ali, ó. Olha aqui o meninozinho que nós salvamos, gente. Lindo demais, mamãe. Não, não é esse aqui, gente. Esse aqui não é o que nós salvamos. Ele tem a venta rosa. 54. Prenha. Prenha. Olha essa aqui que tem parir já. 54, prenha. Vai até nadar na sombra toda a vida. Ah, gente. O Russo, ei, Pedro, o Russo mandou um recado lá perguntando pro menino se tinha curral, como é que é, tinha cobertura. Perguntando pro Fabiano. A questão aí é porque se esses bião for a fresca, não pode pegar esse sol aqui não, tu vai ter que cobrir mais aí. Vira o braço aí do meio. Tem que estar bem fora da luminosidade do sol, porque senão mata. E olha, tá vindo pra tomar o pé. Ih, é? Ah. Essa aí é a Maiara, ó. Rapaz, não caiu um carrapato nesse bicho. A vozinha aqui já tem idade, tadinha. Prenha. A prenha, rapaz. Número. Vai reparar em já, bichinha. Que milagre que eu vou voltar. Número. 24. A mineira. Goiana. Bezerrinha dela, a desmamada. Cheia. Gente, olha lá, tá passando ultrassom nas vacas, vendo qual que tá vazia, qual que tá cheia. E o sol aqui tá, ó, de rachar. As que estão cheias tá soltando, as que tá vazia tá colocando o implante, né, meu bem? Aí ali, gente, ó, é um aparelho tipo de ultrassom, tá vendo? Coloca dentro da vaca e vê se tá com bezerro ou não. Se tiver com bezerro, solta. Se não tiver com bezerro, coloca um implante. E aí? Estamos usando, ó, ouro fino.
PVA, ó. Ó, gente, acendeu útero infantil, então é refugo. E a Liz está misteriosa aí? Dela tá bom, minha. Diferença daquelas outras latas, viu? É planta essa aí. As outras só. Essa aí tá vazia, minha. Vazia. Mostra bem o implante pra mim, por favor. 29. Oi, gente, o implante vem assim, ó, e coloca dentro daquele negócio lá, né? É, vou mostrar pra vocês aqui como que coloca o implante. Rapaz, deu três vacas só, bicho. Essa daqui, filho. Não dá. Correu? Acabou? Acabou. Bora, embora. Implantou já? Pode embora. Gente, ó, finalizou ali. Nem deu pra me mostrar pra vocês direito, né? É, como que implanta, mas o rapaz também falou que não sabe se pode, né? Por ser YouTube e tudo. Mas mostrei pra vocês como é que fica, é o implante, né? Aí vai ficar até dia 4, se eu não me engano, de agosto. Aí dia 4 de agosto eles voltam. Passa pela ultrassom novamente, entendeu? E aí já vai colocar o embrião do bezerro dentro da vaca. Vocês viram que as vacas do Marco, gente, tem tudo nome de famosa, né? É Bruna Marquezine, é Maiara, é Maraísa, é Elis Regina. É desse jeito, gente. O homem é invocado. É porque o rapaz estava explicando ali. O gado Nelore, lá onde ele estava na outra fazenda, tinha mais vazia, né? Agora, essas daqui que é gado leiteiro, tem mais cheia, ou seja, já estão prenha. Tem umas que já tá próxima até de parir, né? E aí, quando tá com o bezerro dentro, não pode colocar o implante, entendeu? Aquele implante ali, gente, vocês viram lá, ele é no formato de um DIU. Quem conhece DIU aí, né? Ele é no formato de um DIU, é como se fosse um DIU. É um implante hormonal, né? E eles aplicam eles lá dentro da vaca. É tipo como se fosse uma mulher, sabe, gente? Até o aparelho lá que aplica é parecido. Eu já coloquei DIU, né? Então eu sei como é que é. Então, coloca esse implante dentro da vaca de hormônio, né? E ali por um período ela fica. Acredito que é uns 10, 15 dias que elas vão ficar com esse implante, né? E aí eles voltam novamente
É, não sei se passa pela ultrassom de novo, mas eu sei que já vai colocar o embrião do bezerrinho dentro da vaca. Marta, para que isso? Gente, é genética, né? É a tecnologia chegando no homem do campo, né? Cada vez mais, assim como chega para nós humano, né? É menos sofrimento, mais genética, mais raça pura, menos perca, mais ganho, porque aí você sabe o que você tá colocando dentro da vaca, você sabe que aquela vaca tá prenha mesmo, você não perde tempo com ela, enfim, várias coisas, né? Os homens já estão vindo para tomar café aqui da...